tudo bom com vocês? Gente, no vídeo de hoje vocês vão estar acompanhando com a gente um vídeo de compras no supermercado, mas não vai ser aquele vídeo que vocês estão acostumados a ver, que é compras do mês, gente, sabe por quê? Essa semana a gente vai receber visitas em casa e é surpresa essas visitas, eu só vou adiantar pra vocês que são youtubers, né? Vocês vão adorar as visitas deles. Mas então, pra gente receber essas visitas, a gente precisa comprar umas coisas no mercado, gente. A gente já tem bastante coisa, tipo arroz, feijão, essas coisas, a gente já tem tudo em casa. Então a gente precisa comprar umas coisas diferentes, né, meus amores? Umas coisas mais gostosas, né? Umas comidinhas diferentes pra receber bem essas visitas. Então, eu e o Reginaldo, a gente decidiu lançar um desafio aqui nesse vídeo de hoje. Olha só. Esse desafio, a gente precisa gastar 300 reais no mercado comprando essas coisas, meus amores. Somente 300 reais. Então, a gente tem esse valor pra fazer as compras e não pode faltar nada do que a gente quer comprar, hein? A gente vai ter que economizar lá dentro do mercado. E pra mim fazer esse desafio, pra esse desafio dar certo, eu vou contar com a ajuda do aplicativo Softlist. Meus amores, eu já indiquei esse aplicativo aqui no canal pra vocês. E eu vou estar dando essa dica de novo pra você baixar esse aplicativo. Esse aplicativo é grátis. Eu vou deixar o link dele aqui na descrição do vídeo pra vocês estarem baixando ele, tá bom, gente? E esse aplicativo, ele vai te ajudar a fazer sua lista de compras no aplicativo completa. Porque lá você consegue colocar tudo, meus amores. E o melhor, quando você estiver no mercado, você vai colocando lá o valor de cada item e automaticamente ele vai somando e vai te dando o valor total. Com isso, não tem perigo de errar, meus amores, na hora que você chegar lá no caixa, tá bom? E também não precisa mais você ficar indo no mercado com papel e caneta, tá bom? E sabe aquele seu marido que não faz nada na compra e só fica lá empurrando o carrinho? Isso mesmo, ele vai ser muito útil porque agora o Softlist é tão fácil de mexer que até seu marido vai conseguir usar e ele vai fazer a soma da compra e vai dar certinho, porque com o Softlist não tem erro. Então agora o meu marido vai me ajudar a fazer a compra do mês. Eita, cheguei chegando, meus amores. Dessa vez eu não vou errar com esse aplicativo. Vamos lá agora, amor, fazer a lista? Bora fazer a lista. Bora fazer a lista. Meus amores, é tão fácil esse aplicativo que até eu vou fazer a lista para mostrar para vocês como que é fácil. Olha aqui. Aqui tá escrito assim, ó, adicione os produtos à sua lista. Aí você vem aqui, ó, já tem a flechinha, apertei. Aí aqui eu vou escolher o que eu vou comprar. Comprar açúcar, aí eu aperto aqui, ó. Vou comprar água. As frutas eu já comprei, meus amores. Então eu vou comprar o quê? Arroz também já tem em casa. Vou comprar azeitona, ó. Azeitona. Aí eu vou comprar um bacon. Aí aqui, bolacha, biscoito. Eu vou comprar biscoito. É, bolacha, água e sal. Aí, meus amores, agora é super fácil, ó. Aí eu venho aqui, ó, e volto. Voltei pra lista. Pra lista principal. Aqui tem todos os itens que eu marquei, tudo por categorias. Categorias da carne, categorias das frutas, ovos e verduras. E outra coisa, meus amores, você viu que o aplicativo é super fácil de mexer, é grátis, não tem nada de taxa para você abaixar esse aplicativo. Vai estar aqui na descrição abaixo para você clicar e abaixar o aplicativo. E vai ajudar você e o seu marido também. E o seu marido vai conseguir ajudar você a comprar, fazer a despesa do mês. Então, vamos parar de falar e vamos... Bora comprar. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Gente, eu gosto de vir no mercado de atacado justamente por isso. Olha só que legal esse kit aqui, ó. Vem 6 sabonetes, leve mais e pague menos. Os 6 sai por R$ 5,49, gente. Olha só, cada sabonete sai por menos de R$ 1. E esse aqui da Palmolive é muito bom, é muito cheiroso. Então vai uma dica pra vocês. Quando vocês virem no mercado, sempre procura assim, esses kits, ó. Porque sempre sai mais barato a quantidade por unidade, sabe? E vou levar um desse daqui, porque compensa. Agora o suco, gente, eu vou pegar pouco hoje, porque em casa tem muito suco ainda acumulado. E aqui, ó, 5 unidades saem a 95 centavos. Então eu vou pegar 5 unidades. Aqui, vou mostrar. Mostra aí, pessoal, como que é fácil. Suco. Suco. 5 unidades. Coloco 5. Vem pra cá. 95 centavos. Aí põe 0,95. Põe aqui, aí você vem aqui, ó. Salvar. Ó. Salvou, pronto, gente. Automaticamente, ó, ele já tá somando todas as nossas compras. Aqui, até agora, os 5 sucos deu R$ 4,75 e a nossa compra até agora tá em R$ 95,45. Olha só o tanto de coisa que a gente já pegou.
Pouquinho, tá caro. Pouquinho, gente, tá caro. As compras tá caro. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without you. Você não pediu um bacon? Eu pedi um bacon, Reginaldo. Então, um por você e todos pra mim. Um bacon, Reginaldo. Oi, Reginaldo. Qual? Um só. Escolhe um bem graúdo. É só um, Reginaldo. Ali já tem dois, Reginaldo. Esse aqui, ó. Fechou. E esses outros? Esse aí você devolve, Reginaldo. Tá chato. Gente, olha o tanto de coisa que a gente já pegou. Reginaldo, o que, que é isso, Reginaldo? O quê? Aonde você vai levar isso? Nosso café da tarde. Nosso café da tarde? O que, que é isso? Mortadela tradicional. Não, Reginaldo, não. Não inventa. Eu não vejo a hora de sair com a minha filha. Ela tem 15 anos pra sair com ela. Assim. Aí você vai fazer compra sozinho com ela? Ah, tá. Deixa isso aqui da noninha. Da noninha. Meus amores, já acabamos aqui. Vamos passar aqui agora no carrinho. E o total da nossa compra deu R$272,21, gente. E aqui eu quero mostrar pra vocês um detalhe. Será que ela acertou? Você que somou, Reginaldo. Mas o Reginaldo somou. Olha, quer colocar a culpa em mim, gente? Foi o Reginaldo que somou, tá? Vamos ver agora se vai dar certo. Eu não somei nada, não. Somou sim. I know. Conseguimos. É, deu certinho a conta, entendeu? Primeira coisa, desafio cumprido. Compramos tudo com menos de R$300. E compramos bastante, viu, gente? Compramos bastante coisa. A gente vai mostrar pra vocês lá em casa. Abre o aplicativo. E graças a esse aplicativo maravilhoso, gente, que é o Softlist. Mostra aí, irmão, de pertinho o valor total. O valor total desse daí, gente. R$272,21. Aqui tá muito pequenininho, não sei se vai dar pra ver, ó. R$272,21. Conseguimos. Graças a mim, gente. Graças a mim que eu fiz o cálculo certinho. Graças ao Softlist. É, graças ao Softlist e ao marido, entendeu? Seu marido também consegue. Se eu conseguir, seu marido também consegue. Agora, vamos pra casa pra ver... Pra vocês verem tudo que a gente comprou. E a gente comprou bastante coisa, viu, gente? Então, bora pra casa. Começamos, amores, mostrando aqui pra vocês a nossa compra. Vou começar pelos frios, né? Pra mim poder guardar na geladeira já, tá? Aqui, gente, tem, ó, 1 quilo de massa de pastel. Eu peguei desse formato assim, que é pra mim fazer lasanha, porque eu gosto de fazer lasanha com esse formato de massa de pastel, tá? E peguei desse outro aqui, que é mais redondo, gente, que é pra mim fazer pastel mesmo, que eu gosto muito desse aqui, que é redondinho, tá? Vem aqui também, gente, filé de peito moído, ó. É muito bom, gente, esse filé, dá pra fazer várias coisas. Peguei aqui também o Danoninho, eu peguei esse com vários, que é maior, que vem mais 4 a mais. E esse Danone Daninho, que é muito bom também. Peguei um requeijão cremoso, meus amores, esse aqui é muito bom. Peguei esse grandão aqui, de 500 gramas. Aqui tem 1 quilo de mussarela fatiada, gente. Esse aqui eu peguei 1 quilo, que é pra dar pra fazer lasanha, dá pra fazer um monte de coisa. E peguei 1 quilo de presunto também, ó. 1 quilo, também dá pra fazer várias coisas, ó. Veio até em dois pacotes, que é pra dar pra aproveitar bem. Aqui eu tenho 1 quilo de peito de frango. Aqui tenho 1 quilo de petisco de frango. Esse aqui é temperado também, eu adoro esse daqui. Aqui tem uma caixa de hambúrguer. Aqui eu tenho mais 1 quilo de peito de frango. E aqui tem bisteca suína. E aqui tem 1 litro do suco, que não pode faltar, né, gente? Esse suco nunca falta na nossa compra.
E aqui, gente, essas foram as misturas. É que assim, a gente já tem algumas carnes no freezer. E eu não posso comprar mais, gente, porque não cabe no nosso freezer. Então, conforme for acabando, a gente vai comprando, tá bom? Agora, meus amores, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Compramos 6 clubes sociais dessa vez, gente. 6 clubes sociais, que como vocês sabem, eu e o Reginaldo, a gente gosta muito dessa bolacha. Então, nosso café da manhã, basicamente, é clube social. E aqui a gente comprou um pacote de pão bisnaguinha e 2 pacotes de pão de forma, que é pão pra sanduíche. Compramos 2 pacotes de rosquinha, comprei uma de coco e uma de chocolate. Esses aqui são aqueles pacotes extras, são bem grandão, ó, eles são de 650 gramas, então eu peguei 2. Peguei uma caixa de bombom da Lacta, peguei acho que 5 sucos, né? 5 miojos também, peguei 5 miojos. Aqui, gente, eu esqueci de mostrar na outra parte. Tem a linguiçinha fininha da Perdigão e tem bacon, certo? E aqui tem 2 creme de leite e 2 leite condensado. Pra finalizar, meus amores, aqui vou mostrar pra vocês, ó. Eu peguei 6 molhos de tomate, tá? Um café, um pacote de café de 500 gramas. Peguei um açúcar somente do pequeno. Um ketchup, uma mostarda. Aqui tem 2 latas de milho e 1 lata de ervilha. Peguei uma farinha de trigo. Um pote de azeitona do grande, tá? 500 gramas. Peguei um macarrão desse daqui do espaguete. Peguei um macarrão desse aqui, que é o penne. É, um caldo Knorr. Esse aqui é o de carne. Peguei um sal. Aí aqui eu peguei uns produtinhos de limpeza e higiene, que aqui tem uma bucha de lavar louça. Tem um desinfetante para limpar o chão. Aqui tem um sabonete, tem 2 pastas de dente. Um óleo de 2 quilos. E aqui tem um enxaguante bucal da Colgate. Esse aqui é do grande também, ó. E peguei um pacote com 8 rolos de papel higiênico, tá, gente? Meus amores, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gente. Lembrando que a gente conseguiu cumprir o desafio em comprar todas essas compras com até 300 reais. E vocês viram aí que a gente contou com a ajuda do aplicativo Softlist. Eu vou deixar o link do aplicativo aqui na descrição do vídeo, meus amores. Ele é totalmente gratuito. Vai lá, baixa já o seu aplicativo pra te ajudar a fazer suas compras do mês, tá bom, gente? Vamos mandar um beijo, pessoal? Gente, essa semana já vocês vão ver os vídeos da nossa visita. Vocês vão ver quem que é a nossa visita. Manda beijo, filha. Fala tchau, meus amores. Tchau. Se inscreva no canal. Deixe seu joinha. Fala. E até amanhã. Você tá tampando a gente. E até amanhã. Sometimes I forget to breathe. I'm looking in your eyes. Wish you could see the things I see. I don't wanna wait.